Olha, gente, nós vamos ao interior do Ceará agora, né? A gente sai aqui da capital, dos problemas da capital e vamos ao interior do estado. Olha, por lá, um homem matou o próprio pai. É, isso mesmo. E a esposa também foi morta por ele, a golpes de machado. É, foi ali encontrado morto, né? Hugo de Leon, lá diretamente do Cariri, tem mais informações sobre esse caso pra gente. Acompanha comigo aqui, ó, na tela. Corpo de Rodrigo Gonçalves Pereira, de 25 anos de idade, foi localizado em uma área de mata no sítio Patos, zona rural de Nova Olinda. O jovem estava desaparecido desde o último dia 27 de maio, quando ele assassinou com golpes de machado a própria esposa, a Cícera Mônica Cavalcante da Silva, 19 anos de idade, e o pai, Raimundo Pereira Neto, de 78 anos. Ele estava desaparecido, na verdade foragido. Várias buscas foram feitas no local, na cidade de Nova Olinda, mas ele nunca foi localizado. A suspeita é que ele tenha tirado a própria vida. O corpo foi levado para o Núcleo de Perícia Forense, em Juazeiro do Norte, onde um exame de DNA vai constatar se de fato é o corpo do Rodrigo e também a real causa da morte. Lembrando que o local onde o corpo foi localizado fica bem perto, distante poucos metros da casa onde ele cometeu o crime. A vítima, no caso o Rodrigo, ele era usuário de drogas e já tinha passagens pela polícia. Olha, uma cena assustou quem passava ali pelo cruzamento da Avenida Godofredo Maciel com a rua...